Eu sou a professora Sheila Rodrigues, do componente de Língua Portuguesa. Vamos conhecer o que nós temos para a nossa aula de hoje? Nós temos a aula de número 30, Objeto de Conhecimento: Recursos Linguísticos e Semióticos que operam nos textos pertencentes aos gêneros literários. E o detalhamento é denotação e conotação. Vamos à nossa aula. Muito bem, turmas. Então, hoje nós iremos estudar o assunto chamado denotação e conotação, né? Que é o assunto que vai mostrar para vocês o sentido das palavras no texto, né? Lembrando que, como, como se trata da língua portuguesa, a gente vai sempre estar tá mostrando para vocês a, as formas textuais, né? Em forma de texto escrito, né? E aí, claro. Dependendo do contexto em que as palavras vão se encontrar, nós vamos perceber que ela terá um determinado sentido. Né? E esse sentido pode ser o sentido literal, aquele que está no dicionário, ou pode ser um, um, um sentido figurativo, com né? um sentido de metáfora, metafórico. Ou seja, eu preciso fazer uma interpretação. Para que eu consiga identificar o sentido adequado que aquela palavra está provocando no texto. Então, a gente vai ver agora os exemplos para que vocês possam né, ver melhor né, e entender e compreender o sentido literal e o, quando é o sentido é, figurativo. Vamos ver o primeiro exemplo. Vejam aí, olha. O menino cortou a cara ao cair no chão. Então, observem que aqui, ó nós temos a palavra cara, né, que usualmente nós utilizamos no nosso dia a dia, não é verdade? É uma palavra bem do nosso cotidiano, né? Então, o que, qual é o sentido que essa palavra vai provocar no, nesse texto, nesse contexto desse texto? A gente vai notar que cara está no sentido de quê? De rosto, né? De face. Observem aí, ó. Eu tenho né, duas palavras sinônimas, né, que têm o mesmo sentido, o mesmo significado, né, e que ele vai estar no sentido literal, no sentido real do que significa essa palavra. Né. Estou dizendo, estou falando do que? Do menino. Né. Então, geralmente as crianças são muito ativas, né, e brincam, e caem, e se machucam, né, e aqui no caso ele caiu e bateu o rosto, bateu a face no chão, né, se machucou. Então, observe que a palavra cara está no sentido real, no sentido literal, né? Do que significa, né, Nesse contexto. Por quê? Porque eu estou dizendo que o menino se cortou, o menino cortou, né, Ao cair, né? Se machucou. Então, aqui eu não tenho que fazer nenhuma interpretação. Está no sentido real, literal, do que significa aqui nesse contexto, né? A palavra cara. Certo? Vamos ao segundo exemplo. O segundo exemplo diz o seguinte: Deus me fez um cara fraco, desdentado e feio. Observem que eu estou usando a mesma palavra, né? É a mesma palavra que eu estou utilizando né, do primeiro exemplo. Mas você vai perceber que nesse contexto a palavra cara ela não vai mais significar rosto e nem face, né? Ela já vai ter um outro sentido. Ela vai ganhar um outro sentido. Por quê? Por causa do contexto dessa frase, desse texto. Ó, Deus me fez um cara fraco, desdentado e feio. Então, aqui, olha, esta palavra já vai estar no sentido de, de ser o um quê? Um homem, né? De ser um homem. De ser um rapaz. De ser uma pessoa, né? Como os os adjetivos aqui estão no masculino, então a gente vai perceber que é o quê? É um homem, né? Por essas palavras que são. É, que indicam para gente que é. Um, um adjetivo que está no masculino, eu vou dizer que era um homem, né? Então a palavra cara está no sentido de ser uma pessoa, de ser um homem, não mais com o sentido anterior que eu expliquei para vocês. Certo? Então, você está percebendo, vocês estão notando, que as palavras elas vão ganhando sentidos conforme o contexto em que elas estão. Então, observe aí, olha. Mais uma vez, o povo quebrou a cara com o governo eleito. Perceberam que eu tenho mais uma vez a mesma palavra, porém, ela está em que? Em um outro contexto. né? Eu estou falando agora, olha, de povo de governo, né? Então observe que a gente vai entrar no campo agora, no campo da política, né? No campo mais é... campo mais social, né? Como se trata de povo, de pessoas aqui, né? Então a a palavra cara ela vai ter aí um sentido diferenciado, né? Ela não vai estar no sentido de pessoa, não vai estar no sentido de rosto mas ela já vai estar em um outro sentido de que de uma decepção, né? Uma decepção que o povo teve, né? Ao eleger um determinado candidato, né? A, a governo, a governo do estado ou governo sendo o prefeito, né? Então a gente percebe que a palavra cara vai estar no sentido de uma decepção, de a pessoa, do, de o povo ter acreditado naquela pessoa, naquele, naquele governante, né? Votaram nele, elegeram ele, e depois no governo dele só fez coisas que não deveria, né? Não atendeu às necessidades da população. Então, o povo, a palavra cara está no sentido que de ser uma decepção, né? De eles terem é, se enganado, né? Ao votar naquela pessoa, e aquela pessoa, quando tornou-se governador, ou prefeito, ou, ou vereador, que seja, né? É, não, não atendeu às necessidades daquela população, certo? Então, vocês perceberam que, para cada contexto, né? Uma determinada palavra ela vai ganhar um novo sentido, observando sempre que nós temos que. Observar aqui na questão da, das palavras escritas, nós vamos observar que vai ter um sentido, um determinado sentido, né? Então, quando o texto está escrito, a gente tem que observar o quê? o contexto da frase, do que ela está sendo, do que está sendo dito, as palavras que estão ali organizadas, né? E que a partir dessas palavras a gente vai conseguir identificar o sentido correto daquela palavra que está sendo é, dita. Quando a gente está, é, por exemplo, numa palestra, né, num, num evento que seja apresentação oral, né, que esteja alguém ali falando, se comunicando com outras pessoas, por exemplo, em um evento onde tem várias pessoas ali para ouvir, a gente também tem que prestar atenção nessa questão da fala do, do comunicador, né, da pessoa que está falando. Por quê? Porque também, no momento que ele está falando. Ele vai falar determinadas palavras que vai ter um determinado sentido. Né? Então, isso também é bastante importante, a gente prestar atenção no que está sendo dito, para que não haja uma má interpretação do que foi falado. Né? Por quê? Porque todo mundo que fala, que comunica, ela tem o quê? uma intenção né? de informar algo a alguém. Né? Então ele vai estar tá informando, ele vai estar tá dando uma determinada informação. E é necessário que a gente preste atenção nessas palavras para que a gente não interprete de forma errada, certo? Seguindo agora, vamos ao conceito da palavra denotação e conotação. Vamos lá. Observe que a linguagem literária ela é caracterizada pela conotação, ou seja, na, na literatura nós vamos utilizar muito a linguagem conotativa, né? Porque é, as palavras elas precisam ganhar determinados sentidos por exemplo na poesia né em em um até mesmo em um conto ou da numa numa piada por exemplo também não é? é nas frases frases populares também não é Então essas palavras elas terão bastante importância né? no contexto literário para justamente surtir um determinado efeito de sentido, tá? Agora, o sentido é, denotativo, a gente vai perceber que ele ele vai ter um, um ele vai ganhar é, uma outra forma, né, de a gente analisar as palavras. Por quê? Porque geralmente ela vai estar no que no contexto dicionarizado, no sentido do do, do dicionário. Você vai dizer determinada palavra e ela vai ter aquele sentido real, né? Daquilo que significa na realidade, né? Então, ela vai ser diferente, ela vai ser diferenciada, né? Da conotação, porque a conotação ela vai estar ligada a quê? A gerar novos sentidos, né? A, a fazer uma relação com os valores afetivos, né? Quando se trata de poesia, por exemplo, né? E aí, a gente vai perceber, né, no contexto dessas frases, dessas palavras, e que elas vão ganhar sentidos diferentes. E isso é muito importante, né, tanto para os estudos da literatura, quanto para os estudos normais, nem né, mesmo, né, na escola, né, tendo em vista que, para cada tipo de conhecimento que vocês ganham na escola, né, na. na na biologia, na física, né? na ciência, na química, na geografia. Então, cada uma dessas áreas de conhecimento, elas vão ter palavras próprias ali que vão indicar o sentido que real, real o sentido é, dicionarizado, tá? Agora, fazendo uma pequena diferenciação aqui, gente, denotação e conotação, é. Na denotação nós vamos ter palavras que têm significado restrito, ou seja, o, o sentido ele vai estar restrito por quê? porque ele está no sentido da realidade, daquilo que, a, daquilo que é de fato, né? Que a gente for olhar para a realidade a gente vai constatar que que aquela palavra tem aquele significado é, próprio ali, né? Já na conotação ele vai ter o que? Um sentido amplo. Né? Criado pelo contexto. Né? Então a gente vai ter que observar esse contexto para que a gente faça a, a interpretação adequada daquele sentido daquela palavra, tá? Para justamente você não fazer o que uma interpretação errônea. O sentido da palavra é comum no dicionário, né? O sentido denotativo. Então você pega uma palavra, essa palavra lá vai estar no dicionário e aí você vai constatar essa palavra, né, fazendo uma relação com a realidade, você vai constatar que aquela, aquela palavra significa aquilo de fato. O sentido das palavras é carregado de um contexto emotivo, social, ideológico. Observe aí né, o emotivo, lá nas poesias, né, para causar emoção, sentimento ali, quando o, o poeta vai é, escrever esse poema, não é? Ele tem que usar o efeito, as palavras para gerar um efeito de sentido ali emotivo em quem vai estar lendo é essa poesia ou quando estiver ouvindo essa poesia. O social tem a ver com o que é criado pela sociedade, né? então existem várias aí é, frases de efeito, frases que nós conhecemos que fazem parte da nossa realidade cultural, né? que faz parte aqui da nossa região norte, por exemplo. Nós temos determinados falares que são próprios da nossa região. E que essas frases elas vão, elas vão ter um determinado sentido para nós que fazemos parte dessa cultura. Né? Ideológico tem a ver com o pensamento que determinadas pessoas têm a respeito de um determinado assunto, uma determinada coisa. Né? Então, se ideologiza, é, tem essa ideologia a respeito de determinadas palavras e vai se utilizar essas palavras em determinados contextos para comunicar algo. Alguma informação. E a denotação é uma palavra utilizada de modo objetivo, diz o que se quer dizer. Né? Então, o sentido é objetivo, né? é claro. O, aí, na conotação, utiliza essa palavra de modo criativo, artístico. Né? Por exemplo, na poesia, na, na piada, no, nas artes cênicas, né? no teatro. Né? Então, a palavra é utilizada como arte. Então, por isso que ela vai ter que ter esse efeito de sentido. A linguagem é exata e precisa, ou seja, o objetivo é deixar claro o que está sendo dito. Né? Informações né, que vão estar nos jornais, as informações que estão quando você vai comunicar algo para alguém, dar uma notícia, né? então você precisa usar uma linguagem clara. Quando você vai fazer uma redação, né, você tem que utilizar uma linguagem objetiva, clara, para esclarecer a quem está lendo esse texto, saber qual é a informação que está sendo dada. E na conotação, a linguagem ela é expressiva, ou seja, ela possui mais de um significado. Então, observe que dentro dessas características a gente consegue fazer a diferenciação da denotação para a conotação para que a gente possa fazer a interpretação adequada né, de um determinado texto. E agora a gente vai seguir para uma notícia. Vamos ver. Observe aqui, ó, um texto denotativo, tá? Olha aí, o Brasil bate recorde de mortes por dengue em 2023. Então observe que aqui nós temos o título de uma notícia. Então a notícia ela se enquadra é nas características do texto denotativo, tá? O texto denotativo é aquele que traz informações reais. As palavras são colocadas de maneira como acontece na realidade. O que significa no dicionário? Então, cada uma dessas palavras, se a gente for procurar no dicionário, ela vai ter lá um significado, certo? Então, eu estou utilizando uma linguagem denotativa, tá? que aqui no caso vai trazer uma informação a respeito né, do registro de mortes, né, causadas pela dengue, né? Aí no ano de 2023, né? E é claro que esse ano também nós tivemos muitos problemas com essa doença, não é? E essa e esse jornal ele vai trazer essas informações, né, para que a sociedade possa saber. Esses dados eles são divulgados pelo Ministério da Saúde. Que é o órgão controlador desses tipos de doença, né? para dizer né? se está agravante ou não. E aí nós temos uma outra instituição aqui que também vai dar informações a respeito né? dos agravos dessas notificações. Observe que aqui em 2023 nós tivemos aí 1.079 mortes por causadas por dengue. E aqui ele traz, continua a informação, né, dizendo que o número de óbitos no período de 2022 né, foram de 1.053. E que em 2015 nós tivemos apenas 986 mortes. Então, observe que aqui nós temos uma informação real. Então, como são, é uma informação de fatos que ocorreram aqui no Brasil, nós vamos observar. Que é, é um texto denotativo, que ele está trazendo informações reais do que ocorreu né, no ano de 2023, 22 e 2015. Então, nós vamos ter o quê? O texto denotativo. Agora a gente vai seguir para um pequeno videozinho que vocês vão observar aí. E depois eu retorno com vocês para fazermos os esclarecimentos. Para ir à Lua. Enquanto não tem foguetes para ir à Lua. Os meninos deslizam de patinete pelas calçadas da rua. Vão cegos de velocidade. Mesmo que quebrem o nariz, que grande felicidade! Ser veloz é ser feliz. Ah, se pudessem ser anjos de longas asas. Mas são apenas marmanjos. Muito bem, então, esse é um poema da Cecília Meirelles, né, que eu trouxe aqui para vocês para ilustrar a para que a gente possa fazer a diferenciação né, no uso da, das palavras, então ela começa, o título do poema começa para ir à lua, né? Enquanto não tem foguetes para ir à lua, os meninos deslizam de patinete pelas calçadas da rua, né? Foi o que, foi o que vocês viram, né? No, no, no vídeo. Então vocês vão observar o seguinte, é, como trata-se de poesia, não é? Então, ela diz: enquanto não tem foguete para ir à lua, os meninos deslizam de patinete pelas calçadas. Então, observe que aqui ah, ela está utilizando a linguagem né? é, de, de forma real, né? porque o patinete é um brinquedo, né, que os meninos geralmente gostam de brincar, não é? E aí é, a gente vai observando que as palavras estão sendo utilizadas no sentido real, né? Mas, quando ela diz, vão cegos de velocidade, né? Que os jovens, né? Eles têm essa... Esse desejo, né? Por, por aquilo que é veloz, por aquilo que causa adrenalina, né? Então, a palavra cegos aqui, ó... É, não está sendo utilizada no sentido de ele ser cego da visão, né? De não enxergar, não é nesse sentido. É no sentido de eles irem na, na emoção ali, né, de correr com, com o patinete, né? E sentir toda aquela adrenalina no momento que estão ali correndo, não é? Então, observe que a palavra cego está sendo utilizada no sentido conotativo, né? Que não, não no sentido real. Não no sentido de ele ser cego da vista, dos olhos, do órgão, né? E sim. De que eles estão ali na fissura né naquele desejo de fazer aquela aventura e eles vão na velocidade mesmo que eles quebrem o um nariz, como ela diz né com um grande felicidade né ser veloz é que é ser feliz, então para eles causa ali uma emoção, uma alegria, né uma felicidade e continuando, ah se pudesse ser anjos de longas asas, mas são apenas murmanjos, são apenas jovens né estão ali na aventura. Então a poesia ela tem, né, esse objetivo de usar determinadas palavras que vão provocar um efeito de sentido. Aí, aí a gente tem que fazer essa interpretação que é adequada conforme o contexto, né, da frase que a gente está lendo do texto que a gente está lendo. Temos também uma letra de música. As músicas também têm esse propósito, gente. A, as músicas elas é, trazem Toda essa linguagem figurativa, justamente para causar emoção, sentimento, vai estar falando ali, né, daquilo que o, os humanos sentem, né? Então aqui o, a letra da música, né, de Bruno e Marrone, choram as rosas, né? Pode ser que vocês ainda não tenham conhecido ou se vocês já ouviram essa música, ele ele diz choram as rosas. Aí a gente se pergunta. Será que as rosas de fato choram ou não? Né? Então você vai perceber que não. Né? As rosas não choram. As rosas é, é, um, é um ser, é uma planta, é uma flor, não é? Então, como ele quer causar emoção, ele quer dizer de, desse eu lírico aí que está sofrendo, né? porque eu não quero estar aqui sem seu perfume, porque já sei que te perdi. Então aqui está falando o que de um relacionamento, né? que não deu certo e que o eu poético aí vai estar o que chorando, né? pela ausência, pela perda dessa pessoa. E aí no final ele diz aqui, ó, entre outras coisas, eu choro por ti. Então observe que a palavra rosa e até mesmo a palavra perfume aqui, porque a rosa ela tem perfume, né? mas ele está fazendo uma relação aí com quem? Com a amada, né? As mulheres gostam de usar perfume, né? Então, esse perfume aí está se relacionando aí o sentido de que é a amada dele é perfumada, é cheirosa, não é? Então, ele faz uma perfeita relação aqui com a palavra rosas para mostrar todo esse sentimento que o eu o lírico está sentindo pela perda de sua amada. Né? Então, eu estou utilizando, o, o eu poético utiliza a palavra rosa no sentido conotativo, tá? Não é no sentido real do que significa a rosa. Porém, usa-se alguns elementos que, que fazem parte da rosa, que no caso é o perfume, né? E aí, nós vamos observar que é a palavra rosa nesse contexto né está sendo utilizada no sentido conotativo e não no sentido real do que significa né a planta a flor certo e aí nós temos mais uma vez alguns contextos aqui da palavra fera não é que nesse contexto aqui ela vai ter um sentido né quando os policiais ambientais conseguiram prender a fera depois de muito esforço você observa né a palavra fera Aqui, nesse contexto, quando a gente lembra aqui da palavra ambientais, a gente vai lembrar que é uma fera, é um animal feroz, não é? É um animal feroz que de certo estava a ameaçar determinadas pessoas, né? E que foi necessário que esses policiais fossem até esse animal, né? Que no caso aqui Está no sentido real do que significa o animal. Se você for lá no dicionário, vai aparecer o significado, né o um animal feroz. Certo? E aí a gente vai notar que aqui nesse primeiro contexto a palavra fera significa um animal feroz. Cleane ficou uma fera, quando soube que seus ônibus, seu ônibus não ia passar. Observe que aqui agora, a palavra fera. Não é mais no sentido de ser um animal, mas sim é, o fato de a Cleane, que é uma pessoa, ela ficou extremamente chateada, né? Ela ficou com raiva, né? Então aqui já vai estar tá com um outro sentido, né? O sentido de ela ficar, da, da Cleane ter ficado chateada, né? Pelo fato de o um ônibus não passar no momento que ela esperava, né? Porque vai atrasar, vai causar uma série de problemas aí para ela. Então, você observa que a palavra fera aí não é o um sentido mais de um animal feroz, mas sim de uma situação, de uma chateação ali que ela teve, né? Em não conseguir pegar o seu ônibus, certo? E aquele menino é uma fera, é fera nos cálculos. Observe que agora a palavra fera está no sentido de quê? De esse menino ser é, muito inteligente é, em fazer cálculos, né? Ele tem aí uma habilidade muito grande em fazer os cálculos. Então observe que agora a palavra fera já está com um outro sentido, um outro significado. Por quê? Por causa do contexto da frase, né? Não é mais o sentido de chateação, não é mais no sentido de animal feroz, mas sim de ser inteligente, de ser muito habilidoso nos cálculos, certo? E a nossa última parte aqui da nossa aula nós vamos falar de um texto que fala sobre a sinceridade da criança. Contexto desse texto, nós temos uma frase, uma palavra, uma expressão aqui, ó, vacas magras. Será que essa palavra está no sentido de ser um animal que esteja magro? O boi, né? Será que seria isso? Bom, pelo contexto dessa frase, a gente observa que é, aqui quem está falando é uma mulher. Né? Que ela tem um filhinho pequeno, que ela mora alugado e que ela ganha pouco. Né? Nesse primeiro parágrafo aqui da, da, do texto, a gente já começa a perceber o sentido da palavra vacas magras, né? Está no sentido de ela não ter dinheiro suficiente, né? Ela não tinha dinheiro suficiente para comprar um determinado presente para uma amiga dela, né? que é o que acontece aqui na história. Então ela vai até uma bijuteria e ela compra, né? Uma pequena lembrança, né? Um pingentezinho folheado a ouro, né? Para dar a essa amiga, não é? Então, como eu falei para vocês aqui, né? Nesse texto, a expressão vacas magras, ela indica que a narradora, a narradora é o personagem da história lá que está contando a história dela, né? Será que é o fato de ela compravam objetos baratos? A letra B, havia perdido muito peso? Possuía pouco dinheiro ou tinha criação de gado? Então aqui a gente vai observar que a resposta correta é a letra C, né? A expressão vacas magras significa que ela tinha pouco dinheiro. Então aqui é o sentido da expressão, né? vacas magras a palavra a, a alternativa a por exemplo comprar objetos baratos essa frase ela também vai estar no texto né mas ela é apenas uma informação secundária né porque ela tá lá no texto essa informação mas não é o que significa a expressão vacas magras certo muito bem gente então essa foi a nossa aula sobre denotação e conotação espero que vocês tenham entendido